Moçambique, meu pai de Moçambique é criado de Gerdões, pela minha família, meu avô, meus tios, meu pai. É uma tradição que vem de avô, de pai para filho, até hoje está na terceira geração, que sou eu. E a gente traz essa tradição, traz o ritmo, a raiz do que era dele, do meu avô. É, ele foi escravo, veio da África. E acabou de ser criado aí em Pierdões, né? E com uma determinada idade ele passou a ser feitor de escravo. E foi quando surgiu, de um comboio de escravo que veio, foi quando surgiu a história desse terno, que ele tinha uma missão de todos os dias, 8h30, 9h, ele tinha que ir lá na senzala para ver como é que estava os negros lá, para ele ir dormir. E um certo dia ele lá na senzala, e ele escutou um dueto. Estava muito bonito, ele falava que estava muito bonito. Então ele foi até onde estavam os escravos, que estavam debaixo de uma árvore de moreira, um grupo cantando. E o que eles cantavam é a coisa do terno, que é o mesmo ritmo que a gente traz até hoje. Ele é nascido por Nossa Senhora do Rosário. E ele foi nascido, o Moçambique, por exemplo, ele foi nascido pelos os africanos, pelo um grupo da África, da costa da África, foi que fez esse encontro, que encontrou ela e que teve essa proteção a ela. Então, dentro disso é onde criou os devotos de Nossa Senhora do Rosário. Meu que está aí, ele foi criado pelo meu avô, conforme já contei a história para vocês aí, dos escravos e tudo. E meu avô tinha 9 filhos. Então, ficou com o bastão, que era do Timóteo, que era um dos entregantes do grupo lá. E meu avô ficou com esse bastão e com o grupo. Então, esse bastão foi passado para o filho mais velho do meu avô, quando ele já não aguentou mais tocar. Quando o irmão, o filho mais velho dele, já não aguentou, estava passando por outro. E meu pai era o caçula, que morreu com 96 anos. E antes do meu pai morrer, há uns 20 anos mais ou menos, ele passou para mim. A tradição dessas coisas é muito difícil, porque conforme um dia ainda te falei, que cada roda tem seu fuso e cada terra tem seu uso. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
saudade que eu tenho de olhar minha casa maia, de um mato de Nossa Senhora e o povo do Congo rezar. E que saudade que eu tenho de minha casa maia, de um mato de Nossa Senhora. Saudade que eu tenho de ver minha caixa maia, de um mato de Nossa Senhora e o povo do Congo rezar. Que saudade que eu tenho. Que eu tenho de ver minha caixa maia, ver o mato de Nossa Senhora e o povo do Congo rezar. E que saudade que eu tenho de ver minha caixa maia, ver o mato de Nossa Senhora. Que eu tenho ouvi minha caixa maia, ver o mato de Nossa Senhora e o povo do Congo rezar. E que saudade que eu tenho de ver minha caixa maia, ver o mato de Nossa Senhora e o povo do Congo rezar. Oh, que saudade que eu tenho Senhora e o povo do Congo rezar. Que saudade que eu tenho de ver minha casa maia, ver o mato de Nossa Senhora e o povo do Congo rezar. Oh, que saudade que eu tenho de ver minha casa maia, ver o mato de Nossa Senhora. A Nossa Senhora passou, me leva, me leva, me leva, é pra lá que eu vou. Nossa Senhora, nem o bom.
devagarinho, que eu chego lá. É devagarinho, que eu vou chegar. É devagarinho, que eu chego lá. É devagarinho, que eu vou chegar. É devagarinho, yeah.
a cigana de Nipe. Foi meu barquinho que afundou, a cigana chorou. A cigana chorou. Obrigado, Paulo Fabião. Eu mando um abraço pra todos e um aperto de mão. Eu mando um abraço pra todos e um aperto de mão. Na beira do mar.
batia. Gritava por Nossa Senhora. Quando a pancada doía.
nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Nós cumprimos nossa missão nesse dia de hoje e agradecemos a Deus, agradecendo todo o povo que nos deu essa oportunidade. De hoje a gente está falando quase que no mundo inteiro pela graça divina de Deus e pedindo nossos divinos mestres, pedindo todos nossos bondosos guias de luz, pedindo toda a nossa proteção em agradecimento ao povo de São Jorge, que a bênção de nosso Deus é onipotente. Que Ele é o Pai, é o Filho, é o Espírito Santo, que derrama sobre todos vocês e que Deus vos pague pelo amor da vossa santa misericórdia. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Que a bênção de nosso Deus que derrama sobre o Juliano, derrama sobre a sua filha, sobre o seu neto, e derrama sobre todo o povo de São Jorge que nos acolhe, que nos dê tanta força, que nos tem tanto carinho e respeito por nós, que a bênção de nosso Pai derrama pelo amor da vossa santa misericórdia sobre eles e tira todo o mal, toda inveja, tudo que possa te fazer o mal. Que as graças divinas que desce sobre ti pelo amor da vossa santa misericórdia. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, em agradecimento a Deus, que Deus vos pague por tudo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que assim seja. Devagar? Ah, tá. E eu que se briga, eu tô, meu filho. Para pra aprender. Vem cá.